parada aqui que o pneu começou a fazer barulho. Quer dizer, a gente não sabe se é o pneu, mas tudo indica seja o pneu. Furou. Só que aqui é muito ruim de ficar. Liga o pisca. Liga o pisca. Tava indo tudo tão bem. É, sonhadores, infelizmente acho que deu ruim, viu? Nossa senhora. Oh, Jesus. Logo aqui, bicho. Pera aí, amor, deixa eu pensar aqui o que eu vou fazer, a gente faz. É, sonhadores, vou trocar aqui mesmo. Vou só colocar o carro um pouquinho mais pra cá. Ver se consigo colocar. Tentar trocar aqui mesmo, porque... se a gente rodar um pouquinho mais também com essas pedras tudo, pode esbagaçar ainda mais o pneu. Mas eu tenho esperança de conseguir arrumar algum jeito pra de resolver ele na próxima cidade, Rio Galeiros. Porque a gente precisa chegar no Chile. Isso, tem outra opção. Tentar ver o que a gente faz aqui, trocar o pneu o mais rápido possível. E tentar chegar em Rio Galeiros pra gente resolver. Faltava, acho que menos de 70 km. 65, 60 km pra ele chegar. Infelizmente aconteceu. Eu acho que daqui mais uns 40 km tem um trevo de algum povoado, alguma coisa assim. E depois roda mais uns 20, 20 e poucos quilômetros para chegar em Rio Galeiros. E vamos tentar trocar aqui o mais rápido possível. A gente tá bem num local bem ruim aqui. Não tem quase nada de acostamento. Mas vamos lá. E o nosso step? Nossa! Pra quem não viu os meus vídeos anteriores, esse aqui na verdade foi o vídeo. Foi o pneu que os policiais conseguiram pra gente. Gente. Aqui tá até bonitinho. Mas embaixo. Mas aqui em cima, como ele tá. É. Vamos ter que conseguir outro até chegar em. Como chama o nome? Rio Galeiros. Não. Não, até chegar em. É, mas não, mas em Rio Galeiros a gente vai ter que resolver. Não, vou sim. Fazer alguma coisa daquele pneu ali. É, mas acho que aquele dali só furou ou ele rasgou, deixa eu ver. Não, mas mesmo assim, é como que a gente vai. Ah. Ali embaixo, não. Acho que não. Não, espero que não. Não, mas o problema é como que a gente vai consertar o pneu e também não tem segurança. Tipo, a gente rodou 300 km com ele. É. Então, mas não tem segurança de você rodar. Quantos quilômetros ele vai dar de garantia pra gente rodar? Mas vamos lá, vamos botar a mão na massa aqui, gente, porque nós somos sonhadores, aqui é sonhos e pato e nada nos abala, não. Só tirando que estamos no meio do nada aqui, com o carro numa localidade um pouco ruim, mas... é a vida. Pega aquela luva pra mim. Tá, vou pegar. Tá fazendo frio demais, pra me ajudar aqui. Tá, vou pegar. Vou pegar aqui a luva com a Marrone. Pera aí. Nossa, o vento tá forte, você nem consegue abrir a porta direito. A luvinha a gente até deixou aqui na frente. Amor. Ai. E olha o vento, gente. Pega sua luva lá, amor. Não, a minha não precisa não. A mão não sinto tanto frio. E olha onde nós paramos. Caraca, faltava o que? Acho que 58 km para nós chegarmos em Rio Galegos. Acho que era 58, né, amor? Entrou de 60 km. É. E daqui é mais. Daqui mais. 30, 30 e poucos quilômetros, tem uma rotatória, eu acho que tem algum posto? Será algum que... povoado, alguma coisa. Mas aconteceu antes, né? Mas vai dar certo, gente, vai dar certo. Mandem energia positiva aí pra gente. Pra gente chegar até o Ushuaia e chegar até o Alasca. Ui, ui. Dá a chave pra eu segurar? Dá aí a chave do carro, pra não te atrapalhar. Isso. Dá daí pra você não cair, que tá bem inclinado aqui. Levanta a calça.
dá nem pra colocar aqui embaixo do carro, né? Não, tem que levantar um pouquinho pra colocar. Vou colocar a chave aqui dentro, tá? Pra gente não perder, tá? Nossa, tá muito ruim pra levantar ali. A gente consegue. A mamãe já vem, tá? Mamãe vai ajudar papai aqui. Mamãe já vem, tá tudo bem. Pera, isso aqui é a chave? Nossa, o vento fecha a porta sozinho. Mulher, vou pegar o colete refletivo pra você, tá? Tá. Bom também que ajuda a não sujar tudo a roupa. Peguei aqui o colete, opa. Peraí, mãe já vem. Nossa, o vento é tão forte que não dá pra abrir a porta. Você puxa ela. Tem que falar pra amor, empurra aqui a porta. O vento não consigo abrir, gritar de frente. Tá, põe o colete. Bolsa de ferramentas. Vou pegar. Amor, a bolsa pesada. Mas já vem. Vai entrar muita poeira. Fala com ele, deixa eu ficar. Vou abrir só um pouquinho. Abre a janela. Mas vai abrir só um pouquinho da janela aqui, tá? A gente tá aqui, tá? Mamãe tá aqui. Tem que arrochando os parafusos? Atira nessa parte aí em cima. Esse negocinho aqui é chato. Isso aí. Cadê ela? Tem uns que saem que é uma beleza. Tem uns que... Ui, quase caí. Tem uns que são mais difíceis. O macaco não cabe aí, amor? Não. Você acha que precisa de uma madeira, alguma coisa? Eu já vou procurando. Pega o macaco azul lá, a gente vê se vai precisar. Vou ter que abrir a porta, esperar você ver aí. Eu abro a porta. Subindo. Esse é o problema, que ali não é o eixo principal. Aí tá subindo, o pneu tá aqui, ó. Pegou. Ó, gente, pegamos outro macaco aqui que a gente tem. Vamos tentar colocar ele no eixo principal, né, amor? Pra ver se conseguimos levantar. É porque tá levantando só o carro, tá levantando o pneu ali. É, porque esse amarelo só tá levantando o carro e não está levantando o pneu. Oh, ele cabe aí? Vamos ver se eu consigo colocar ele aqui. Agora cabe. Cabe. Aí eu vou colocar esse azul aqui. Aonde? Cadê? Ah, vou deixar vendo. Ele aqui. Vou tentar botar o amarelo lá no eixo. Thank you.
rassurer d'abord. Elle, autre roue. Autre pneu? Non, non, autre cliquet. Ah, autre cliquet. Protection. Si. Ok? Si. Sonhadores, okay. Vamos contar o pneu, ó. Eu agora vou tirar, frouxar os parafusos aqui. Mostra aqui, amor, como ficou o pneu. Cadê? Como é que ele tava? Nossa, foi onde colocou o negócio? Ué, é por dentro, na verdade, mas olha como ele tá, ó. Todos saindo os aramezinhos, ó. Caraca. Não sei como, porque aqui ainda tá, teoricamente, estaria bom. Mas, ó, os arames todos saindo. Nunca vi acontecer isso com pneu. Deve ser muito ruim essa marca. Deve. Que tá descendo, né? Gente, ainda estamos aqui na luta. Ainda bem que o senhor parou aqui para nos ajudar, porque senão nós estaríamos falando o português. Opa! Estaríamos lascados, porque eu não vou contar nosso macaco quebrado. Go to Swaya? Sim, sim, eu vou ligar. Suavemente. Sim, sim. Eu vou ligar o problema de fuga de diesel. Ah, yes. Sim, sim, sim. Sim. Oui, too. Ok. Pero punta Rinas avant. Sim, sim. Oui, too. Me too. Meeting, reunião, sim. Sim, 8, 9, 10. Encontro de motorhomes? Sim, Punta Arenas, ele está indo lá. Ele está indo em um encontro de motorhomes em Punta Arenas. É dia 10? 8, 9, 10. Viento. Thanks, my friend. Wind. Ah, eu tô confundindo o espanhol Wait. Com... Sim, porque agora tem que trocar a chave. É. Espanhol com inglês, né? E o espanhol já tá na cabeça já. Yes. Eh ouais. La première. Ching ching. Primero. Coloca na primeira? Sim, sim, na primeira. Coloca na primeira, amor. Eu vou. Amor, quer que eu segure aí também? Sim.
Um, dois, três, a mãe já vai, filho. Olha quem tá aqui na janela, gente. Leãozão da mãe. E o bom de viver na estrada é isso. Sempre parece uma pessoa de bom coração aqui e vem nos ajudar no aperto. Vamos falar com o Tatinho aí. Sim, eu tô falando aqui com ele. Mãe tá aqui. Não, fica aí. Mãe tá aqui. Carinha dele. Ó, viu, meu nariz. Que desce. You know Brazil? Yes. Yes? Let me say in Brazil. Ah, sim. São Paulo, Rio ou não? Sim, sim. Ah, sim. Crazy. Argentina, crazy. Attends, je vais descendre. Tá. Ele vai esperar a gente. Bora, amor. Vamos. Simbora. Dá um joia. E é isso, gente. Com a ajuda ali do francês, super gente boa. Estamos seguindo a estrada, né, amor? Nossa. Que ajuda, viu? Nossa, ajudou demais. Porque... meu Deus do céu. Cuidado aí. Uma coisa é você trocar o pneu numa borracharia. Todos os materiais, certinho, todas as possibilidades ali, terreno plano, tudo. O carro tava em caída, pra né? Pra gente que não tem tanta experiência assim, né? E ainda mais trocar com um carro assim, em caída, em descida, com vento, tudo. Mas é muito difícil. É. É muito difícil. Mas ainda bem que deu certo, que apareceu uma pessoa de bom coração ali pra nos ajudar, né, amor? E outra coisa, viu? Tudo bem que nosso macaco realmente são péssimos os dois. E um ainda tá meio quebrado. Mas pra carro pesado assim, todas as vezes que ele precisou trocar o pneu, principalmente nessas últimas vezes, essas últimas 3, 4 vezes, sempre precisa de dois macacos. Mesmo com um dele ali que é de 10 toneladas, pra você encaixar, principalmente do carro assim em caída, porque você sobe um pouquinho de um lado, aí você tem que encaixar do outro, subir um pouquinho, aí tira um, aí vai, sobe mais um pouquinho no outro, sempre assim. E pra tirar o macaco do mesmo jeito, pra tirar o macaco precisou dos dois, porque você não conseguia tirar do eixo. Então, não é tão fácil não. Quando é plano, assim, tudo, ainda é beleza, mas quando não é... beleza mais ou menos, né? Mas é isso, gente. E o senhor ali, o francês, esperou a gente sair pra depois eles saírem, né, amor? São atrás da gente. Estão atrás da gente, dando mais escolta. Dando uma ajuda pra gente, porque nosso pneu tá muito ruim. Tá muito ruim.
É porque é aquilo, gente, que nós já havíamos falado nos vídeos anteriores. Estamos tentando chegar no Chile pra aí sim comprar todos os pneus, né amor? Aham. Porque não adianta a gente comprar aqui, porque só vamos perder dinheiro. Chegar no Chile e trocar tudo, gente. Vai dar certo. O problema não é nem chegar no Chile agora, o problema é chegar.
chegar em Rio Galegos. Em Rio Galegos, é. E Rio, de Rio Galegos pro Chile ainda tem um baita pedaço ainda. De Rio Galegos pro Chile, lá pra Punta Arenas,